pessoal, bem-vindos novamente a mais um episódio do Airgun Brasil com o review da Caliber Gun Cricket Standard, calibre .22, que é essa daqui. Ela está equipada com uma Hawk Sidewinder Tactical, tubo de 30mm, zoom de 8 a 32x, objetiva de 56mm. Como sempre, a gente vai fazer alguma coisa a 50 metros, alguma coisa a 100 metros, fazer uma brincadeira aí para vocês verem a capacidade da arma, tá bom? Conferindo a mira antes de instalar a câmera com o scope mount. Agrupamentos a 50 metros. Fiz mais um grupo ao lado daquele primeiro. Bem, antes de partir para os tiros a 100 metros e as outras coisas, tinha um tijolo dando sopa ali do lado do alvo e eu levei um pyrotarget e colei no tijolo para a gente fazer uma brincadeira. Aqui eu cliquei a luneta e deixei ela mais ou menos zerada a 100 metros. Só era para ser um grupo de 5 tiros, acabei dando 8. Um deles é o flyer, então o agrupamento medido 7 tiros 100 metros. Desconsiderando o tiro flyer, que foi o terceiro, se não me engano, nós temos um agrupamento de 1.29 polegadas ou 32.76 milímetros. Eu fiz um segundo agrupamento também a 100 metros, aqui temos 11 tiros e ficou em 1.36 polegadas ou 34.54 milímetros. Aumentou um pouquinho, mas lembro que são 11 tiros nesse aqui. Eu estou dispondo várias latas de cerveja cheias de água, esses dois aí, o maiorzinho é o meu irmão Ícaro e ao lado o Gilson, nosso amigo. E é o local da onde eu vou efetuar os disparos. Enquanto eu trabalhava, eles estavam dando uma brincada com seus arcos compostos, mas isso vai ser tema para outro vídeo. Latas posicionadas, minha visão do campo é esta, então vamos começar a fazer os disparos de longa distância. Da onde eu atirava tinha um pouco de proteção contra o vento, então era um pouco difícil de perceber a intensidade. Já lá no campo tinham rajadas de vento bem fortes da direita para a esquerda. Esse primeiro tiro eu errei, mas foi curioso aonde eu acertei. Sem a influência do vento, eu deveria acertar no segundo mil dot, no segundo traço para baixo, aqui, onde eu estou mostrando agora. Só que o vento empurrou o chumbo para a esquerda. Até
apesar de não ter compensado o suficiente, acabei acertando o segundo tiro. O vento deu uma trégua, ainda em 32x de zoom, lata a 90 metros. Lata posicionada a 100 metros e esta é a última que eu atiro com 32x de zoom. O tiro acerta à esquerda, mas não foi o vento. Eu que dou uma tremidinha bem na hora de efetuar o disparo. ...122 metros aproximadamente e luneta está em 16x de zoom. Na segunda tentativa, provavelmente um chumbo defeituoso, o tiro acertou um pouco antes da lata e acabou furando ela por ricochete. Agora sim, um tiro bem colocado, acertou exatamente onde ele deveria ter acertado. Só compensei um pouquinho o vento. Agora com 8x de zoom na luneta, as coisas começam a ficar realmente pequenas. E aqui um caso clássico de como uma leitura errada de distância pode fazer você errar completamente o seu tiro. Em uma primeira leitura, meu rangefinder me deu a distância de 136 metros, ou seja, o ponto de impacto seria aqui. Porém, o tiro acerta antes e à esquerda da lata. Refazendo a leitura do rangefinder mais umas 50 vezes, eu chego à conclusão que a lata está a 140 metros e não 136. Com o vídeo pausado, eu posso mostrar para vocês o seguinte. A 140 metros, o chumbo perde a altura muito rapidamente. Vejam o que 4 metros fazem em termos de ponto de impacto. Diferente do primeiro tiro, sabendo a distância correta e corrigindo o vento, o resultado é outro. Vamos então para a última lata do dia. 166 metros, 8x de zoom na luneta. Aqui qualquer erro de leitura de distância significa que você vai errar o alvo. Por exemplo, observe os 3 pontos de impacto, começando pelo topo da lata, meio da lata e fundo da lata. Vejam como as distâncias variam muito. Um erro de leitura do rangefinder, uma tremida, uma rajada de vento vão fazer com que você erre completamente o alvo. E é por isso que eu levei 6 tiros para conseguir acertar. Vou poupar vocês dos erros, só vou mostrar o tiro final. Se eu quisesse acertar tão no meio, eu não conseguiria. Eu sou apaixonado por esses tiros de longa distância, foi muito divertido. E você que assistiu esse vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.